Salve, salve família do meu canal Wagner Motovlog com mais um vídeo chave aqui nessa paisagem top, mano. Se você não for inscrito, mano, se inscreve, já deixa aquele like monstro. Tamo junto com a motoca aí, rapaziada. Batemos, rapaziada, 10 mil inscritos, tá ligado? Se liga só na máquina. Mano, tô feliz demais, parceiro, tô feliz demais. Então, pessoal, se você não for inscrito, já se inscreve nessa bagaça, deixa aquele like. Mano, quero trazer vídeo pra vocês quase toda semana, tá ligado? Quando eu puder gravar, rapaziada, fazer uns vídeos da hora, respondendo a galera que tá comentando, mano. A galera tá retribuindo geral mesmo. Eu só agradeço a força, rapaziada. Tipo, não tô ganhando dinheiro no YouTube, tá ligado? Meus vídeos tá monetizando, alguns, a outros não. Eu ainda não recebi a carta do Google AdSense. Pra vocês aí que tem dúvida se eu tô recebendo algum dinheiro e tal, não tô, rapaziada. E, mano, o vídeo de hoje é rapidinho, rapaziada. Só pra falar pra vocês sobre o motor dessa moto. Mano, a galera fala muito. Tem gente que ainda não conhece do motor dessa aqui. É a 160 cilindrada. Mano, ela é 163 cilindrada. Eu tava conversando com um parceiro meu hoje e eu falando pra ele que marca aqui, mano. Ela marca aqui embaixo, aqui não dá pra ver. E as 150 é 149 cm cúbico, metros cúbicos, se não me engano. É tipo isso. Então, rapaziada, eu vou falar pra vocês o seguinte, mano. A galera questiona muito, rapaziada, sabe? O barulho do motor, rapaziada. As válvulas, tá ligado? Barulho de válvula batendo. E tipo, antes de eu comprar essa moto, eu pesquisei muito, tá ligado? Então, vou ficar falando aqui e mostrando pra vocês. Eu pesquisei muito sobre o motor dessa moto. E tipo, o que eu achei a galera falando mal, que tipo, a válvula bate muito. E tipo, galera, eu vou explicar pra vocês uma coisa. O motor é diferente das 150. Você vai criticar no começo, você vai... Não vai nem estranhar. Se você tem sua 150 e vai passar para uma 160, você vai achar top. O torque é diferente, a pressão é diferente, ela responde bem, tá ligado? Primeira, segunda, terceira, quarta marcha. Mano, ela tem muita força, parceiro, muita força mesmo. Se você for comparar o motor com o da 150, em questão de barulho, ruídos, claro, vai ser diferente, rapaziada, porque o motor foi modificado para uma cilindrada mais alta, um pouquinho mais alta. Você acha que é pouco? 10, mas não é 10, é 13 cilindrada. De 150, 149 foi para 163 cilindrada. Beleza, mano? Então, rapaziada, um vídeo pequeno, mano. Espero que vocês tenham gostado. E tipo, falta o que, mano? Ligar, né, parceiro? Pra gente ver o barulho do motor, mano. Pra vocês verem como é que é o barulho desse motor, mano. Não vou encerrar o vídeo por aqui não. Vai lá. Ó, rapaziada, se liga. Eu acho que não dá pra ouvir direito, porque eu tô gravando com o celular, rapaziada. Se liga, ó. Não bate muito em relação a Bros. Se você tem Bros, deixa aqui nos comentários. Se você tem Fan 160, deixa nos comentários o que você achou do motor dessa moto. Ó. Ó, se dá pra vocês ouvirem direito, tá ligado? Ó. Não bate, mano. Não bate essas coisas absurdas, entendeu? Ó, bem calado. No meu ponto de vista, na minha experiência que eu tenho com a moto, é uma moto que só me traz alegria, mano. No começo eu estranhei um pouco, não vou mentir. Mas tipo, fiz a revisão tal, de 1000, 6000, 12000. Fui fazendo até a de 18.000. E até agora a moto tá top, mano. Top, boa, pressão, responde bem, econômica, parceiro. Falando aqui na economia dela, rapidinho, ela fez 42 km com litro. Eu viajo 130, 139 km por semana, quase. Porque eu tô viajando quase toda semana. E tô viajando 130 km ida e 130 km volta. Dá 260. Beleza, rapaziada? Então, mano, o vídeo de hoje é isso aí. Vídeo pequeno, rapaziada. E tipo, mano, eu vou responder a galera que tá comentando lá nos vídeos anteriores, tá ligado? Tipo, vou dar uma prévia aqui do que eu vou fazer próximos vídeos, mano. Se você gostar desse aqui, deixar o like, comentar, se inscrever, deixar sua opinião. Olha só onde eu tô. Um canto muito massa. Sou do interior de Bananeiras, pra quem não me conhece. Beleza, mano? E a gente bateu a meta, parceiro. 10 mil, quem diria, mano? Eu chegar a 10 mil inscritos no canal. O canal tem pouco tempo. Tipo, pouco tempo que eu não sonhava em ter tanta gente assim, entendeu? Me seguindo, galera comentando geral.
Tem vídeos antigos aí que a galera ainda não viu, que tá indo lá, vê, comenta, responde. Eu deixo o coraçãozinho lá pra galera. E tipo, o que que eu vou fazer? Eu vou trazer um vídeo explicando. Eu fiz um vídeo aqui, mano, de quanto a moto batia no giro, tá ligado? De primeira, segunda, terceira marcha. E tipo, o mano comentou lá, a minha moto é mexida. E tipo assim, ela tá com pião 16, mano. O original é 15. Eu vou fazer ela com pião 15. Eu vou colocar a vela de irídio, um escape esportivo, beleza? E vou trazer pra vocês aí um vídeo. Se vocês gostarem desse, curtir, deixar o likezão. Eu vou trazer o vídeo, tá ligado? Com o escape, uma vela e o peão. Se tipo não, se eu não conseguir trazer com o escape, eu vou colocar o peão e vou trazer pra vocês verem. E também tem uns vídeos do grau, tá ligado? Lá nos vídeos anteriores a galera tá me comentando pra me ensinar a puxada, como é que puxa a moto em primeira. E eu vou fazer isso aí tudo, mano, passo a passo pra vocês que quer aprender a ficar de uma roda, mano. E pra você que tem dúvidas aí sobre a moto, deixa aqui nos comentários. Você que tá assistindo o vídeo até o final, que eu sei que vocês gostam dos vídeos, senão vocês não estariam se inscrevendo. Pra trazer dúvidas, né, mano? Dúvidas, perguntas, respostas aí que eu trago pra vocês. E o pneu da frente, mano, é sem câmera. Ó, tá vazando, parceiro. Ela tá vazando o ar, tá ligado? Ela tá baixando, mano. E tipo, se você tá sem sua moto e tem algum problema igual esse aqui que eu tive problema com o pneu traseiro também, ó, vazando. Coloquei câmera de ar. A frente não é câmera de ar, é sem câmera, mas tá vazando também. Entendeu? Mas eu vou ter que colocar a câmera. Vai ficar desvalorizar um pouco, porque tipo, não vai ser mais original, né, mano? Então, galera, batemos 10 mil. Eu vou trazer novidade. Quero sua opinião, beleza? E a tração atrás também já tá indo embora. Ó, não é KMC, é uma tração normal, Eiffel. Beleza, mano? Então é isso aí, rapaziada. O vídeo de hoje é isso aí. Espero que vocês tenham curtido, gostado. O motor tá aí, topzão. Pra quem não sabe, o ano dela ela é 18, 19. É isso aí. Só vou trazer novidade pra vocês, beleza? Então tamo junto. Espero que a qualidade do vídeo tenha ficado boa, esteja melhorando a cada dia. Só pretendo melhorar a cada dia. Então, rapaziada, um abraço e valeu!